Então, é uma responsabilidade muito grande, né? Representar a nossa nação e ainda mais eu vindo de uma cidade como São Fidélis, que não é uma grande cidade, mas tenho orgulho de ter nascido aqui e representar a minha cidade e o meu país. Sou muito feliz de ter sido campeão no Mundial passado. E se Deus quiser, voltar com o Bi para a nossa cidade e o nosso país.